Finalmente foi revelado o significado do misterioso festejo do avançado do Sporting, Vítor Jokeres. No universo do futebol, há mistérios e segredos que nos deixam intrigados. Um desses enigmas é a forma como Vítor Jokeres, o talentoso avançado que o Sporting contratou por 20 milhões de euros ao Coverty, celebra os seus golos. A explicação para a sua celebração foi finalmente desvendada por um antigo companheiro de equipa do sueco no Coverty, Josh Eccles. O jogador revelou que a celebração de Jokeres está relacionada com o personagem do cinema Hannibal, interpretado por Anthony Hopkins no filme O Silêncio dos Inocentes. A conexão entre Hannibal e Vítor Jokeres reside na ideia de que, tal como a personagem de ficção assustadora destruía as suas vítimas, Jokeres destrói as defesas adversárias de forma implacável.